E fala galera, eu sou o Dak, bora lá para mais um vídeo aqui para vocês e hoje trazendo mais um aí do Bonk Kong, galera. É esse que eu já trouxe aí ontem, antes de ontem, aí trazendo aí sobre o Bonk Kong que está aqui a pré-venda todo vapor aqui, galera, na Pink Sale, é top 6, já mais de 220 aí BNB no soft caps de 14. Olha só isso aqui, o sucesso, 200, mais de 220 aí. Falta um dia e 4 horas para estar encerrando e vamos conhecer aqui um pouco mais sobre o Bonk Kong, né? Simplesmente conecta aqui a sua wallet, né? Conecta a sua danada e vem aqui e coloca quando é que você deseja estar adquirindo aí de Bonk Kong. Após o término, né, aqui da pré-venda, você volta e vai aparecer um botãozinho de claim para você clamar os seus tokens e aí já vai direto para a carteirita. Lembrando, galera, que o tempo de liquidez aí é bloqueado, é de 365 dias aí após o término aí da piscina. Olha só isso aí, que bacana. Então, vamos lá, vou deixar todos os links aí na descrição, aqui tem o wallpaper, né? Se quiser dar uma olhada aí por completo, que eu recomendo, aqui tem todos os detalhes, ó, bem explicado, bem. Olha só isso aqui, que massa, velho. Então, tudo bem completo, tem os tokens no micro, roadmap, o passo a passo aí, tem as redes sociais, eu vou deixar tudo também na descrição. Então, onde memes e bananas colidem, né? Olha só isso aqui, ó. Apresentando o Bonk Kong, o tributo definitivo ao icônico meme Coin Bonk e ao clássico jogo Donkey Kong. Bonk Kong pretende dominar o cenário de memes da corrida de touros de 2024, com um foco incansável no envolvimento da comunidade e uma estratégia de marketing agressiva e global. O Bonk Kong está pronto para revolucionar o mundo dos meme coins. Olha aí, ó. Tem aqui o Bonk Kong, né? O supply, o imposto é de 5x5. Tem aqui a Liquidity, né? Farm Stakes NFTs, a pre-sale, a pré-venda, Dex Tools, Worldmap, né? Fazer um lançamento de token, formação de comunidade, introdução da moedas, eventos de lançamentos e engajamento, auditoria Safu e KYC, né, galera? Já tem aqui, ó. Além de estar no top 6, já com Safu aqui, por uma das grandiosas consultas, já com auditoria. Deixa eu atualizar aqui. Já com KYC, já verificado tudo, aprovado tudo, ok. Aqui a auditoria Solid Profit, ó, já com todos esses detalhezinhos aí, né? Então, fase 2, listagem CG, CMC, desenvolvimento DApp completo, iniciar o mercado NFT, novas introduções NFT, campanhas de marketing e anúncios, tendências em agregadores, né? Fase 3, lançamento de mercado Bonk Kong, os NFTs concedem acesso exclusivo, tendência com 5 com Bonk Kong, apoio cultura meme e momento aí imparável, né? Aqui ninguém nos para mais. Aqui como você vai estar adquirindo, né, o passo a passo, como eu mostrei aí, aqui as redes sociais que eu vou deixar para vocês. Então vem aqui, conecta e aí é só adquirir aqui a quantidade que você deseja. Eu vou deixar o link aí na descrição que já vem direto para cá. Vou deixar também para vocês aí, galera, aqui o grupo do Telegram, já com quase 10 mil membros, né? Já entra, já participa, já fica por dentro aí de todas as novidades e atualizações, ó. E também o Twitter, já mais de 16k de seguidores. E aí também fica aqui, ó, por dentro de todas as novidades, que tá top demais. Eu vou deixar para vocês aí também outras informações, né, dos vídeos anteriores que eu já trouxe aí, falando e mostrando aqui para vocês. Então a hora é agora, galera. Oportunidade aí top. Faltam aí um dia e 3 horas para o grande sucesso aí, que é o Bonk Kong. Então vamos ficar ligadinho, porque a oportunidade que eu tô trazendo aqui é agora. Lembrando, também tem aí buyback, galera. Buyback aqui, ó, de 10%, ok? Então não tem mistério, não tem segredo. Aqui tem outras informações, né? O soft cap 14 BNB, o sucesso que já tá aqui estrondoso, mais 220 aí BNB, ok? Então eu vou deixar aí todos os links para vocês na descrição, o site aqui para vocês também darem uma olhada aí por completo, né? No wallpaper, tá tudo aí, ok? Então deixem esse like, compartilhem e se inscrevam, e valeu!